jambala, jambalaya. Tonight I am gonna see my shamio. Shamio. Pick it up every jam, every day. Espetáculo que a gente está recebendo hoje aqui no Revista da Cidade. Sejam muito bem-vindos. Aliás, é um privilégio, antes de mais nada, que eu estou recebendo o elenco todo aqui, né? Deixa eu ver no meio de vocês aqui, porque eu estou até combinando com o figurino de vocês hoje, então vai ficar uma coisa bem harmônica. Sejam bem-vindos, eu quero apresentar a galera toda que está aqui. O espetáculo é o Constellation, imperdível, afinal de contas, São Paulo faz parte do circuito dos grandes musicais e a gente deve aproveitar sim, porque a gente tem muita coisa de qualidade para curtir e curte muito. Eu tô aqui hoje com a Andréia Veiga, que vai falar com a gente. Tudo bom, linda? Bem-vinda. Tudo, muito bom dia. Bom dia. Também a Love Elizabeth. Oi, Love. Também o Dreyson Menezes, Franco Custer, Gabriel Calisto, Márcio Lousada, Marco Azevedo e o Murilo Armacolo. Quer dizer, um elenco de primeira. Estão faltando aqui hoje os músicos, né? Porque o espetáculo é todo ao vivo. É, temos uma banda de 5 músicos. E agora conta pra gente o contexto em que esse espetáculo está sendo encenado. Rio de Janeiro, década de 50. Década de 50. Muitas transformações acontecendo por lá. A gente, essa história é situada em Copacabana. A gente conta um pouco de Copacabana, da década de 50. É a história da Regina Lúcia, que é essa moça aqui, que é minha sobrinha. Tá. Eu faço uma vedete que dança pro Carlos Machado. A Louve é minha irmã, mãe dela. E ela é uma menina sonhadora e ela quer viajar, conhecer o mundo. E aí aparece um concurso na Rádio Nacional, do Sabonete Palmolive, que quem ganhar esse concurso vai ganhar uma viagem para Nova York no primeiro voo, no voo inaugural do Constellation, que é um avião, um super avião, que fez a viagem Rio-Nova York em 20 horas. Tá. Porque e antes... foi um divisor de águas na história da aviação brasileira, né? Exatamente, porque antes do Constellation eram 72 horas Rio-Nova York. Tá. Depois do Constellation, só 20 horas. E era glamouroso. Demais, era muito chique andar de avião nessa época, né? Nossa, era um chique, eram 60 poltronas, todas viravam cama. Ai, que serviço delícia. De bordo comparado a dos grandes restaurantes do Cinco mundo. Estrelas, era assim, só viajava quem top. Tinha muito, né? E o que é legal nesse espetáculo é porque a gente conta essa história da Regina Lúcia e tem todas as músicas da década de 50, as músicas do Elvis, as músicas do The Platters. Então, assim, as pessoas cantam as músicas o tempo todo, se emocionam. Por todas as músicas, tudo, gente. Porque todo mundo conhece. É uma viagem musical por esse período e ao mesmo tempo vocês temperam com essa história, que é uma história real com um pouco de ficção dentro da história dos personagens aí, né? É, eu falo até que esse espetáculo é um beijo na boca, sabe? Assim, porque tem umas senhorinhas que vão assistir a gente e que falam assim: ai, você me fez sentir borboletas no estômago, sabe? É um espetáculo assim romântico, é um espetáculo que não tem um palavrão, é um espetáculo engraçado, leve. Então as pessoas saem de lá assim de alma lavada, é muito, muito que legal. Delícia. Imperdível. Imagina o tamanho do sucesso que vocês fizeram no Rio de Janeiro nos primeiros 6 meses que vocês estiveram por lá, né? 100 apresentações. Mais de 100 apresentações. Né? Ai, que maravilha! Mais de 100 apresentações em 6 meses, quer dizer, um público enorme, sem dúvida. E eu imagino que principalmente lá eles devem ter revivido muito isso, afinal de contas. É, você sabe que eles viveram, eu tinha uma né? preocupação com essa coisa quando a gente veio para São Paulo, porque como a gente fala muito de Copacabana e, né, e tem umas piadas que são muito Rio de Janeiro, eu falei, gente, pessoal de São como Paulo. Como é que vai ser em São Paulo? Que... Mas olha, funciona muito aqui que em São delícia, Paulo. Que delícia, né? Chora, chora. Ai, que coisa boa. Então, ó, vamos fazer o seguinte, gente. Vamos pra lá? Vamos assistir? Todo mundo tem que ir. Teatro Espaço Promon, Constellation, uma viagem musical pelos anos 50, uma delícia de espetáculo. A gente teve aqui um dropzinho apenas. Lá você vai ter o espetáculo completo e maravilhoso pra curtir com toda a família. Avenida Presidente Juscelino Kubitschek.
Quebec, 1830, no Itaim Bibi, quintas e sextas-feiras às 21h, sábado às 19h e às 21h30 e aos domingos às 18h. Quer dizer, tem vários horários, dá pra todo mundo ir se programar com toda certeza, e né? E a censura é livre, então oh, criança maravilha. Pode entrar também. Família toda mesmo. 3714236, qualquer dúvida que você tiver, 3714236, e a temporada é só até o final de setembro, então se eu fosse você, garantiria o seu ingresso, porque vai acabar tudo rapidinho. Só até dia 27, é isso? Só até dia 27. Tá, mas né, vocês vão ter que estender pra ficar por aqui com todas as vezes. A gente estendeu 3 vezes. Olha aí, que delícia. Foi sucesso, sucesso, sucesso aí. Foi melhorando cada vez mais. Tudo bom, gente. Obrigada mesmo, de coração. Ótima temporada pra vocês aqui em São Paulo, viu? Obrigada mesmo. Obrigada e super obrigada por esse espaço que você abre pra cultura, porque pra gente é muito importante isso. Muito obrigada. Que beleza com vocês aqui. Muito obrigada, viu? Beijo, gente. Até. Que maravilha de espetáculo. Não dá pra perder. Eu estarei lá com toda certeza.